dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre tá lá quando eu preciso. Eu sinto muito, por favor, me perdoe.
Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro, meu amigo, que sempre está lá quando eu preciso. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida.